ZYX 504, canal 262, na sua frequência 100,3 FM Rádio Onda Oeste, Piuí, Minas Gerais, transmitindo em tempo real para mais de 150 cidades. Onda Oeste FM. Começa agora. Começa agora. Jornal da Onda. As notícias de Piuí, da região, do Brasil e do mundo. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. No ar, Jornal da Onda. Olá, bom dia, 8 horas e 29 minutos. Hoje é terça-feira, dia 6 de novembro. Está no ar mais uma edição do Jornal da Onda. Confira agora os destaques desta edição. Em entrevista ao Jornal da Onda, novo governador Romeu Zema fala em reduzir despesas, dinamizar a economia e renegociar a dívida de Minas com o governo federal. Senador eleito Carlos Viana também falou ao Jornal da Onda sobre os principais desafios que terá no Senado para defender os interesses de Minas. Em Piuí, família procura por adolescente que está desaparecida depois que saiu da escola no final da manhã de ontem. AB Nascentes das Gerais encerra feriado de finados sem vítimas fatais na MG-050. Novo presidente Jair Bolsonaro defende a aprovação da idade mínima para aposentadoria ainda este ano. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da Onda. Participe do jornalismo da Onda Oeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o departamento de jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. No Jornal da Onda, as notícias de Piuí. Bom dia, Jonathan, bom dia, Edgar, bom dia a todos os ouvintes. Bom dia, Roseli, bom dia a todos os ouvintes, bom dia, Edgar, de volta. Bom dia, Jonathan, bom dia, Roseli, bom dia para você que acompanha agora o Jornal da Onda, que está no ar, trazendo aí notícias de Piuí, do estado e do Brasil, para você que acompanha o jornal. E a gente começa falando sobre Piuí. Uma adolescente de 15 anos, Amanda Rodrigues, está desaparecida desde ontem. A família está desesperada em busca de notícias da menina. O Jornal da Onda falou agora pela manhã com o senhor Adão, pai da adolescente. Ele disse que a adolescente estuda na escola Professor Horta. Segundo informações de testemunhas, ao término da aula, ontem, ela teria pegado um ônibus escolar que leva alunos para o bairro Nova Piuí, sendo a última vez que a menina foi vista. Se alguém souber do paradeiro de Amanda Rodrigues, entrar em contato com a Polícia Militar pelo número 190. Agora são 8 horas e 32 minutos. E ontem, o novo governador de Minas Gerais, eleito, Romeu Zema, participou de um encontro na Associação Mineira de Rádio e Televisão, NAMIRT. Ele se reuniu com empresários do setor de rádio e televisão para ouvir as principais demandas do setor de comunicação do estado de Minas Gerais. Eu estive lá ontem e o entrevistei, e ele falou de vários assuntos relacionados aí às perspectivas que tem ao assumir o novo governo em Minas Gerais. Vamos acompanhar. Jornal da Onda. Você. Próximo da notícia. Governador eleito Romeu Zema participou de um café com os empresários de rádio e televisão na sede da Associação Mineira de Rádio e Televisão, AMIRT, na manhã de ontem. O jornalista e diretor da Rádio Onda Oeste FM, Edgar Rodrigues, esteve presente e entrevistou o novo governador de Minas e o senador eleito Carlos Viana. Zema disse que o seu governo será pautado em três pilares: reduzir despesas,
dinamizar a economia e renegociar a dívida de Minas com o governo federal. Fazendo essas três questões aí, com toda certeza, nós temos como fazer o Estado passar a crescer e a gerar esses 150 mil empregos por ano que nós tantos queremos e que vai contribuir para a melhoria de vida do mineiro. Para Romeu Zema, o início do governo será de muita cautela diante da calamidade financeira que assumirá em 2019. É muito delicada, eu falo que é um Estado falido e que não há nada que indique que no curtíssimo prazo nós vamos conseguir fazer alguma coisa que reverta essa situação, mas temos que dar início ao processo. Eu sempre tenho dito que a situação de Minas é igual a uma pessoa que ganha R$ 1.000 por mês e está devendo 30 mil. Se essa pessoa falar que vai colocar em dia a dívida em 6 meses, é mentira. Ele pode até arrumar um segundo emprego, ele pode fazer uma série de manobras, mas vai levar aí um bom tempo. A previsão nossa é que em cerca de 2 anos... nós consigamos já termos aí um equilíbrio nas contas, estarmos colocando os salários em dia, os repasses para as prefeituras, os fornecedores aí nos quais vocês entram. O novo governador afirmou ainda que não nomeou nenhum secretário. Governador, uma pergunta, Edgar, da Rádio Onda Oeste de Piuí. Nós temos visto aí recentemente algumas informações de que o senhor já teria anunciado alguns secretários de governo. Essa informação foi desmentida pelo senhor num vídeo gravado por rede social. Qual que é a importância agora, a mensagem que o senhor deixa para os eleitores mineiros, para os mineiros, em relação a essas informações que são ventiladas nesse momento, informações falsas, e a importância da imprensa, como hoje o senhor está aqui no meio de empresários do setor de rádio, para coibir essas informações? Realmente o meu adversário, 1 ou 2 dias antes da eleição, divulgou um secretariado falso, porque até o momento nós não definimos ninguém, e a imprensa tem um papel muito importante na divulgação daquilo que é verdadeiro, é ela ligar na fonte, checar se aquilo procede ou não e desmentir. A minha campanha foi vítima de fake news continuamente nos últimos 20 dias e agora parece que amenizou. Mas, vez por outra, ainda continua surgindo alguma coisa que não procede. E a imprensa pode ser um agente esclarecedor para que o público não se iluda com essas notícias falsas. Romeu Zema falou sobre a junção de secretarias e sobre o processo seletivo para a escolha de secretários. Bom, vale lembrar que tudo que nós fizemos até agora no que diz respeito à junção de secretarias foi um estudo preliminar que indica que é viável. Mas estamos sujeitos a reanalisar, caso fique provado que possa haver alguma perda, que a função dela possa vir a ser afetada. Então, vamos ter todo o critério para que ninguém se sinta prejudicado ou algum setor venha se sentir afetado. Uma das coisas que nós vamos privilegiar e valorizar é o funcionário público competente. Em relação à segurança pública, o governador eleito disse que quer uma polícia mais efetiva. O que eu propus no meu projeto de governo e que está de pé e que nós vamos fazer é que a polícia realmente tenha liberdade, principalmente instalando esse equipamento que possibilita que as ações dela fiquem documentadas e que amanhã nenhum policial venha a responder um processo indevidamente porque feriu ou matou alguém. E eu sou favorável a uma polícia mais efetiva, que não fique com medo de enfrentar bandidos, que é o que infelizmente aconteceu nos últimos anos no Brasil. Questionado sobre a relação que terá com a imprensa, o novo governador disse que os meios de comunicação servirão como ouvidoria de seu governo, no sentido que estará aberto às críticas. E eu vou querer uma ajuda muito grande de vocês aí. Eu falo que o maior aliado que todo governo tem e que muitos não fazem bem uso é a mídia e a imprensa. Se tiver alguma coisa errada, que seja noticiado, que seja investigado, porque a imprensa acaba sendo, para os governos sérios, uma ouvidoria. Ela denuncia, ela aponta coisas para nós podermos corrigir. E assim foi que eu sempre fiz na minha empresa. E tem, nós sabemos, governos que ficam dando verba para que a imprensa cale.
Não estou falando que eu não vou dar verba, não. Nós vamos ter de anunciar, é lógico. Mas eu quero que a empresa seja imparcial, que ela fale aquilo que está errado, porque só dessa maneira é que se corrige, só dessa maneira é que se coloca para fora pessoas que muitas vezes fazem mau uso aí dos seus cargos ou atribuições. Então a imprensa tem de estar fazendo esse papel sempre, e muitas vezes o que se vê, como eu falei, é a imprensa calada, mas não é isso que vai fazer um estado, um país desenvolver. O novo senador eleito por Minas, Carlos Viana, também esteve no evento, rapidamente conversou com a imprensa. Eu perguntei a ele sobre a principal dificuldade e demanda que o estado de Minas precisará da intervenção dos seus senadores. Senador, qual o principal desafio, o senhor como senador de estado agora, representando Minas Gerais, para ajudar Minas, representando o estado de Minas, qual o principal desafio que o senhor vê que Minas Gerais vai precisar da voz ativa do senhor? Bem, um dos pontos principais é o refinanciamento da dívida de Minas Gerais. O governo atual está deixando um déficit absurdo e não teve a capacidade ou a competência de conseguir reorganizar as contas do estado. A partir do ano que vem, é fundamental que o novo governo consiga um financiamento dessa dívida, um reescalonamento junto ao Tesouro, e isso passa pelo Senado. Toda questão tributária são os senadores quem decide. E eu estou aqui me colocando à disposição de Minas Gerais para que a gente possa fazer com que o estado tenha condições de pagar essa dívida num novo prazo, que possa colocar em dia os salários dos servidores, dos professores, dos policiais, por exemplo, e que a capacidade de investimento volte. Porque da maneira que nós estamos hoje, Minas Gerais está numa pré-falência e a qualidade de vida nos próximos anos será comprometida se nós não trabalharmos com essa visão. O segundo ponto é nós colocarmos para o governo federal, para o governo eleito de Jair Bolsonaro, que um grande programa de investimentos em Minas Gerais, nas rodovias, nas ferrovias, não é uma questão de beneficiar Minas Gerais, mas é uma questão de produtividade para o Brasil. Minas está no centro da região mais rica do Brasil. Tudo passa por aqui, na distribuição de riqueza para os portos, para o Nordeste, para o Sul, nas rodovias. É a maior malha rodoviária. O investimento nessa modernização, além de melhorar a nossa qualidade em Minas Gerais na questão das indústrias, de investimentos, mas é bom para o Brasil. Essa visão regional, ela tem que ser substituída por uma visão nacional de crescimento que passa obrigatoriamente pela economia de Minas. 8:41. Então aí vocês acompanharam a entrevista que nós fizemos ontem com o novo governador de Minas, Romeu Zema, e também com o novo senador do estado, o Carlos Viana. Então vários pontos interessantes aí, esse otimismo que o governador tá, mas por outro lado também vai pegar um estado falido, né? E ele já está bastante consciente disso, né? Verdade. Vai pegar um abacaxi para descascar daqueles grandes. Mas a gente acredita e deve ter esse sentimento de esperança de que dias melhores virão. Ele se propõe aí em enxugar despesa, né? Eliminar o que é o excesso. E ele diz lá em off, quando nós conversávamos lá, que ele pretende morar ali perto da cidade administrativa, que fica ali na linha verde, que liga para o aeroporto ali, onde fica a sede do governo. Ele não quer morar em palácio, a residência oficial do governo, ele quer ter um imóvel próprio dele, que ele vai pagar o aluguel dele. Tal. Ele falou, eu quero um lugar bem próximo do meu local de trabalho, que eu gasto assim 5, 10 minutos no máximo, posso gastar pouco combustível, ou seja, a economia tem que partir de mim. Então, assim, com esse discurso dele, isso dá uma segurança pra gente, né? Com certeza. De que as coisas vão mudar. Essa junção de secretarias que ele propõe também, tudo isso é para economizar, né? Enxugar a máquina administrativa, porque não tem dinheiro. Não tem. O governo está falido e precisa de fazer algo de imediato, né? Já pensar agora para que a partir de janeiro as coisas possam funcionar, porque é uma coisa impactante. Quantas prefeituras estão aí aguardando, à mercê, esperando aí os repasses que são devidos aos municípios, que isso não acontece. Salários de funcionários, servidores, sendo feito assim, pagado de forma escalonada. Então, tudo isso tem que ser revisto e ele tem, assim, pelo menos a boa intenção de que isso se supere.
né, a começar a cortar na carne mesmo, em relação à despesa. Se não fizer algo, o governo rompe. Ele tocou num ponto interessante, que é em relação à aceitação de críticas e o papel fundamental que tem a mídia, a imprensa, o jornal, rádio e televisão, no sentido de cobrar e mostrar possíveis falhas do governo, né? Ele até não quer mentira, justamente, né? Justamente, isso que é importante. Dá total essa liberdade aí de imprensa. Ele disse muito bem aí que fará os anúncios oficiais do governo, que são as campanhas, né? Que tem que ser divulgada, mas não quer calar a imprensa com verba publicitária. Quer deixar livre. E isso é importante para qualquer homem público, até nós da imprensa também, que somos pessoas públicas, conviver com a crítica. Né? Eu ouvi uma frase do ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Fux, que ele muito bem colocou certa vez que o homem público que não estiver preparado para receber críticas, para conviver com a crítica, ele deve ficar em casa. Né? Então, assim, se nós estamos propondo aqui, eu, você, Roseli, o Jonathan, de estar aqui todos os dias no ar, no Jornal da Onda, lendo notícias, dando opinião, a gente se torna uma pessoa pública e estamos sujeitos ao contraditório, a pessoas do outro lado não concordar com a gente e nos criticar. E nós temos que estar preparados para isso. Sim. Então isso é fundamental. Então, assim, foi um panorama desse encontro que houve lá na Associação Mineira de Rádio e Televisão, que é uma entidade que tem uma força muito grande no estado, que fala em nome aí de mais de 400 emissoras de rádio e televisão em toda Minas Gerais, e o novo governador viu isso, que havia muitas pessoas presentes lá neste encontro, cada um se apresentou, falou da sua emissora, falou da sua cidade, falou da região, e isso demonstrou uma força muito grande. E ele ficou bem sensível a isso, essa parceria aí com a Associação Mineira de Rádio e Televisão, que está lá sob a condução do presidente Mairink, aqui da cidade de Divinópolis, que tem feito um trabalho extraordinário à frente do meio de comunicação em Minas Gerais. 8:45. O Jornal da Onda é som e imagem. Assista e ouça através do nosso aplicativo, site ou pelas nossas redes sociais. Ligue seu smartphone, tablet ou pela sintonia 100,3. Hashtag vem com a gente. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. 8:46. No Jornal da Onda, notícias regionais. E agora, pelo menos uma boa notícia aos proprietários de veículos automotores de Minas Gerais. O governo do estado, o atual governador, anunciou ontem que o imposto sobre propriedade de veículos automotores, o chamado IPVA de 2019, virá com um desconto automático de 3% para o contribuinte mineiro que pagou rigorosamente em dia esse tributo e também a taxa de renovação do licenciamento anual de veículos e demais débitos, como multa e seguro DPVAT de 2017 e 2018. Além disso, será mantido o desconto de 3% para quem fizer a opção do pagamento do IPVA em parcela única. Ou seja, você que está em dia, que pagou em dia o seu IPVA nos anos de 2017 e 2018, e também a taxa de licenciamento, além dos 3% que já vem para quem pagar, optar pelo parcelamento único, a pessoa ganhará, né, o contribuinte vai ganhar automaticamente mais 3% se tiver em dia, se tiver pago tudo em dia. Esse benefício aí ao bom pagador foi instituído pela Secretaria Estadual da Fazenda, né? Em 2017, né? Tendo como condição para usufruí-lo a adimplência quanto aos tributos estaduais e demais obrigações relativas ao veículo por dois exercícios consecutivos. Isso aí, né? Não foi nem o governador, né? Às vezes a pessoa pensa, olha, o Pimentel tá dando aí um presentinho, mas na verdade foi a Secretaria da Fazenda, né? Nem foi ele. É o atual governador, no momento, né? Do estado. Isso mesmo. Realmente não foi ele, não. 8:48.
Nesse feriado prolongado de finados, mais de 162 mil veículos circularam pelas rodovias do sistema MG-050, BR-265, BR-491. Durante os quatro dias de operação especial do feriado, não houve registro de vítimas fatais nas rodovias administradas pela concessionária, que teve 13 acidentes com 18 vítimas. O sargento Júlio, da Polícia Militar Rodoviária de Piuí, disse que na microrregião de Piuí houve apenas um acidente com uma motocicleta no sábado, próximo à entrada para o Rochedo. O motorista perdeu o controle direcional da motocicleta devido à chuva, sofrendo ferimentos leves. 8:49. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. AP Agrícola, 29 anos atuando no mercado. AP Agrícola, ajudando sempre a colher os melhores resultados. Jornal da Onda, você próximo da notícia. 8:49, acompanha agora a cotação do mercado agropecuário no oferecimento de AP Agrícola. A saca de café arábica, bebida dura 60 quilos, é cotada em Varginha a R$ 440. A saca de milho 60 quilos é vendida em Buritis a R$ 34,30. O feijão carioquinha é cotado em Avaré, São Paulo a R$ 107,24. E a arroba do boi gordo é cotado em Araxá a R$ 141. E as informações são do site AgroLink. FM é som e imagem. Assista e ouça os nossos conteúdos através do nosso aplicativo, site ou pelas nossas redes sociais. Ligue seu smartphone, tablet ou pela sintonia 100,3. Essa onda pega. No Jornal da Onda, notícias nacionais. 8:51 agora. Jair Bolsonaro, o novo presidente da República, defendeu ontem que seja aprovado, ainda este ano, algum passo, por menor que seja, na reforma da Previdência. Ele propõe a fixação da idade mínima para 61 anos para homens e 56 anos para mulheres. O presidente prevê majorar em determinadas carreiras que serão especificadas. A intenção é aprovar as mudanças ainda este ano. Bolsonaro reiterou que o tema está entre as prioridades para o governo eleito. Não adianta ter uma boa proposta previdenciária se ela não vai passar na Câmara e no Senado. Queremos dar um passo, por menor que seja, mas dar um passo na reforma da Previdência, que é necessário. 8:52, acompanhe agora a previsão do tempo para Piuí e região. Jornal da Onda e a previsão do tempo. Nesta terça-feira, 6 de novembro, a previsão para Piuí e região é de sol, aumento de nuvens de manhã e à tarde, pancadas de chuva, a temperatura varia entre 16 e 26 graus, a umidade relativa do ar varia entre 63% a 96%, sol com nuvens, pancadas de chuva também à noite, probabilidade de 10 milímetros. As informações são do site Clima Tempo. E agora, 8:52. A sua participação no Jornal da Onda é muito importante. Mande sugestões de notícias do que está acontecendo em sua rua, em seu bairro e na cidade. Ligue ou mande um WhatsApp para o número 379-9816-1003. Seja um ouvinte repórter do Jornal da Onda. E o Jornal da Onda volta amanhã. Um bom dia a todos. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar. Bom dia, Roseli. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Roseli. Bom dia para você que acompanha a Onda Oeste FM. Na sequência, tá chegando aí Rodolfo de Castro e Raica Esposato com o show da Onda. 8:53. Um bom dia a todos.
Você ouviu. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda. Olá, ouvintes. De segunda a sexta-feira, na Onda Oeste FM, você acompanha o Jornal da Onda. Sempre às 8:30 da manhã, trazendo as informações, notícias de Piuí e região, Minas, Brasil e do mundo. Tá todo mundo entrando nessa onda. Onda. Onda Oeste. O que já era bom vai ficar ainda melhor. Espera um pouco. Esse não é o nosso papel. Anuncie com eficiência, com qualificação e projeção definida. Não seja apenas mais um anúncio. Seja o anúncio.